Então, galera, aí foi as imagens do último show de Paulinho Abelha nesses 2 meses. O canal Kleber Bez hoje está fazendo homenagem, beleza? Então, galera, lamentável, né? Felizmente a musa do forró se foi, mas o seu legado fica. Beleza, galera? Esse vídeo foi filmado em Baixada Santista, beleza? Acompanhe.